quintas. Ladies and gentlemen. 8 da noite. Martins Pub Jovem Pan. Let's go! Martins Pub Jovem Pan. A melhor programação. Muito bem, de volta por aqui na número 1 do Brasil. Lançamentos nascem aqui. Martins Pub Jovem Pan, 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 Pan. Bitch better have my money. Foi! Muito bem, até as 10 da noite por aqui, Martins Pub Jovem Pan, a número 1 do Brasil. Pra quem não sabe, mais uma vez, nossa secretária Pepeca agora, não é mais Pepeca, é Pepeca. Pepeca, sapeca. Oh, Pepeca, sapeca, vai atender o telefone. Pepeca, sapeca. Vai desenrolar o papo lá com a galera no telefone pra ver quem faturou o ingresso, né, Pepeca, sapeca. Pra quem não sabe, mais uma vez, vamos relembrar a morte de Michael Jackson, né, Max? Infelizmente, hoje, quinta-feira, Michael Jackson faleceu à tarde, vítima de ataque cardíaco. Exatamente. Confirmado pela redação da número 1 do Brasil, galera da Jovem Pan de São Paulo confirmou então a morte de Michael Jackson, rei do pop. Vamos para os abraços por aqui, participando com a gente no MSN, maior galera por aqui, muita gente batendo papo com o Pepeca. Pois é, então, eu tô aqui. Entre eles, o DJ lá do Martins. Pois é, um abraço aí pro Xande, que amanhã vai estar fazendo aquela sonzeira aí, o residente do Martins. Um abração, Xande. Quero ver amanhã do parque de energético pra gente, né? Um abraço também pro Júlio lá de Cocal do Sul. Pra Maiara de Vinda, onde? Olha a internet. Alô, Maiara. Pare que era sul. E o Smiler, de Treviso, pediu uma música, vai rolar daqui a pouco, Smiler. E a galera tá dando nome aqui, eu tô anotando e no decorrer do programa a gente vai. Se quiser pedir música, fica à vontade. Então diga alô, diga eu amo Pepeca. Não diga alô. Diga Martins Pub Jovem Pan, boa noite. É, brincadeira, meu. Bom, vamos com mais um set de DJ Max Everson. Vamos com mais coisa boa? Vamos nessa então. Vamos de Coldplay. Opa! Viva la vida! Esse é o Black Eyed Peas, cara. Bum, bum, pau. É isso, DJ Max Everson. Opa, tá na hora de eu falar já? Já, tá na hora, cara. Um, dois, três, foi. Opa, estamos de volta. Cara, Black Eyed Peas vem aí com uma versão muito bacana de som agora nesse CD, hein? Rebentou, legal. A nova deles é chamada de I Got a Feeling. Muito boa, pro sinal. O David Guetta também fez um remix juntamente. Exato, com esse remix. Exato. Bum, bum, pau. Muito bacana esse CD do Black Eyed Peas, promete realmente detonar aí as bancas.
Bom, PPK, MSN bombando, cara. Mal galera participando aí, né? Muito pois obrigado. Pois então, MSN bombando. Valeu, galera. Todo mundo adicionando MSN, Orkut. Tá uma loucura. Então, vou mandando meus abraços. Eu sou homem, um abraço. Vai lá, pra eles. Geral, então, aí. Vai lá. E beijo pra elas. A Gisele de Criciúma, a Tainara aí de Luçano, um beijão, Tainara. O Bruno lá de Lauro Miller. Você vai mandar beijo pra ele ou um abraço? Um forte abraço. Ah, tá. Então, e o William Maciel de Araranguá também, um forte abraço. É, a gente pede desculpa, porque se a gente for mandar um abraço pra todo mundo que pede, vai o programa todo, porque tá uma loucura. Aqui está ali, pisca ali. Pois então. É o programa dos abraços. É o programa dos abraços. Para os baixinhos. Claro, claro. Aí a gente vai sair do ritmo da emissora. Aí a casa cai, né? Tá louco. Brincadeira. Não, não. Bom, vamos no break comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com mais um bloco do Martins Pub Jovem Pan. Bom, bom, bom. Aí. Fazendo mala aí. Filmando. Ah, tá filmando? Ah, tá pensando o quê? Melhor da semana aqui na Jovem Pan. Quintas. Ladies and gentlemen. 8 da noite. Martins Pub Jovem Pan. Let's go! Martins Pub Jovem Pan.